Olá, seja bem-vindo ao Religar e Conhecimento e Religião. A Wicca, a bruxaria moderna, se define pela sua estrutura ritualística e a prática de magia. Hoje, no Religar, eu recebo Wagner Quintão Almeida. Ele é sacerdote da tradição de Ânica Nemorenses. Bem-vindo, Wagner. um prazer receber você de volta Obrigado. aqui ao prazer, Religar. Você pode rever este e outros programas, e para isso basta acessar o nosso canal no YouTube. Procure lá por Religar e Conhecimento e Religião. Curta e compartilhe o Religar. Bom, primeiro mais uma vez é, você aqui de volta no, no Religário, você sabe que o tema é, é, foi fez muito sucesso, né? Várias pessoas comentaram. Sim, sim. É, teve uma repercussão boa, né? Uma repercussão que a gente esperava, uhum. né? É, tivemos pessoas que procuraram para saber mais, para conhecer mais a religião, saber do que se trata. E isso foi bem positivo. É, e para o Religário também é interessante porque a gente tem interesse. Em trazer aqui as várias tradições religiosas falar sobre religião é, é o que o religário faz né bom mas atualiza para nós um pouco para quem está assistindo hoje pela primeira vez não viu a sua entrevista que já tem aqui uns três anos foi em 2015 nós Sim. conversamos né é, o que que é a Wicca como bruxaria moderna né? Do, de que crenças fundamentais ela, ela parte então, a Wicca é uma religião estruturada, ela possui uma ritualística própria. É uma religião voltada ao culto, às forças da natureza, aos deuses da natureza. E nós temos uma estrutura ritualística que define ela como religião. Né? Nós temos algumas práticas mágicas nas quais a gente vai falar um pouquinho hoje. É. é e ela, a gente pode chamar né, a Wicca do, no contexto do. ou entender a Wicca no contexto do neopaganismo. Sim. Que, por sinal, tem chamado a atenção de muita gente, né, Vânia? Sim, o neopaganismo tem crescido muito é, no Brasil e no mundo, né? É, o neopaganismo é, é uma forma de paganismo moderno, né, de culto às deuses é, deusas e deuses da natureza, né, deuses vinculados às forças da natureza. E a gente vê é, neopaganismo nórdico, egípcios, celtas e de o, diversas outras culturas neopagãs que eles vão resgatando, os gregos, por exemplo, os romanos. Sim, e eu tenho observado, mas assim, muito livremente, não é que seja um objeto de, de investigação da minha parte, mas a, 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 o, é um grupo jovem que se interessa por esse, por esse tema, ou eu me engano sim, na minha sim, observação? até, por, é, até pela Wicca ter chegado muito recentemente, se a gente for pensar na década de. final do, da década de 80 para início de 90, é bem recente. Então é uma religião muito recente, muito nova no país. Então, querendo ou não, acaba atraindo pessoas mais jovens. Sim. Agora, o tema. assim... Da bruxaria, né? esse tema está muito associado às práticas mágicas. Sim. Né? O que é que vocês entendem por, por magia, afinal? Então, magia é a capacidade de alterar, mudar a realidade de acordo com a nossa vontade. Então, é, a gente compreende que todas as religiões, fazem práticas mágicas, né? Quando uma pessoa faz uma oração, quando a pessoa acende uma vela para um santo, para uma santa, então isso tudo é, a gente define como práticas mágicas, né? Na bruxaria a gente faz feitiços, a gente faz rituais é, bem estruturados, meditações que a gente é, é, utiliza dessas práticas mágicas, né? Sim, essas práticas mágicas as pessoas costumam associar isso a fazer mal para alguém, não? Né? É, a orientação de vocês, inclusive, é, é bastante rigorosa, né? Tudo aquilo que você faz pode retornar três vezes, é isso? Isso. É, a gente tem a consciência que nós é, somos responsáveis pelos nossos atos, né? Então, se a gente é, faz um ato mágico, a gente tem que ter responsabilidade sobre aquele ato. Então, é, todo ato, seja mágico ou cotidiano ele volta para a gente três vezes, né, três vezes mais forte. Então a gente é consciente do que a gente está fazendo. Então se a gente decidir fazer o um mal para alguém, então você está fazendo de forma consciente. Então isso vai voltar de uma forma muito mais intensa. Isso chega a, a definir para a pessoa que participa da, da Uica. A gente pode falar de um fiel, fiel da Uica? É um praticante Uica. Um praticante, é. também. Tá Obrigado pela pela precisão. É, do termo então o praticante da, da Wicca isso interfere na, na, na compreensão moral da vida dele Bom, então eu não devo desejar mal para alguém sim é, eu acho que isso auxilia porque é, é o que eu digo sempre quando você compreende, que a natureza é sagrada, que tudo é sagrado, tudo faz parte da grande mãe. Você começa a respeitar a natureza na sua totalidade, todas as criaturas, seres humanos, animais, é, é, plantas. Ou seja, você automaticamente é, tem uma conduta diferente, né? Você respeita mais as coisas e toma cuidado na hora de praticar magia. Você toma cuidado o que você faz ali. Sim. Bom, é, a gente vai falar bastante hoje sobre as, exatamente essas práticas mágicas. Você trouxe aqui uma série de elementos sagrados. Sim, né? sim. É, você poderia falar um pouco sobre eles? Então, é, a, a gente trouxe alguns instrumentos aqui. Esses instrumentos, alguns deles representam os quatro elementos da natureza, né? E temos a estatueta da deusa e do deus. Né, que, que são os princípios feminino e masculino, né, são as duas divindades mais cultuadas na Wicca. Nós compreendemos que todas as deusas são faces da deusa, todos os deuses antigos são faces do deus. Né? Então, nós sempre no altar wiccaniano nós temos a representação da deusa e do deus, e aqui nós temos instrumentos que representam os quatro elementos da natureza. Então, nós temos o cálice que representa a água, nós temos o bastão que representa o fogo. Nós temos o atame que representa o ar, nós temos o pentáculo que representa a terra, e temos o caldeirão que representa o ventre da grande mãe. Né? E é um instrumento muito utilizado na bruxaria para fazer algumas práticas mágicas. Né, porque tem a ver com o ventre e com o útero com a capacidade de criação de gerar vida fica muito evidente é, quando a gente fala da, da Wicca é, essa esse elemento feminino a, a força do elemento feminino Sim a gente acredita que a que a grande criadora né, é a grande deusa, né, que tudo veio do feminino, então ela está sempre muito presente nas nossas, nas nossas práticas nos nossos instrumentos é, os instrumentos eles representam o feminino e o masculino né? então o cálice e o pentáculo que representa a água e a terra representam o feminino, a gente tem as polaridades também, Sim. representadas na Wicca é, o bastão e o atame representam o masculino, então a gente sempre tem essa dualidade também do feminino e do masculino, sempre com uma ênfase maior ao feminino, a grande mãe que é a criadora de tudo. Sim, é, se a gente for falar da, da, das práticas é, rituais, quais são assim os grandes momentos da, rituais da, da tradição? In, então, na Wicca é, na nós temos os oito sabás, que são rituais relacionados relacionados aos solstícios e equinócios e os meios deles, né? É, essa oito festividades, nós temos uma mitologia própria que conta é, o percurso do deus e da deusa, o, o encontro e reencontro da deus e do deus ao decorrer do ano, né? chamada de roda do ano. E, e esses, essas festividades esses oito sabás nós celebramos ah, os momentos que a natureza se encontra. Né? E, igual, por exemplo, se a gente pegar Yule, né, é, que acontece no dia 21 de junho, é, está relacionado ao nascimento da criança da promessa, do próprio Deus, que nasce do ventre da deusa. Né? Então, cada, cada um dos sabás representa um momento, né? e é inverno também, então tem a ver com, com esse momento da natureza, a gente busca compreender como. Né, é, como que a natureza se comporta nesse momento e busca conectar com os deuses e com a própria natureza. Sim, pensando uma aproximação, esse 21 de julho, junho. De junho, perdão, exato e... Tem a ver com as estações? Sim, tem a ver com as estações, né? Seria o, o inverno, mas aproximadamente o período do inverno. Na verdade, julho seria no próprio inverno. A gente coloca aproximado ali no dia 21. Então, então outros momentos fortes são, assim, as, as, essas datas de virada, assim, das, Na das verdade, estações. Na hum. verdade, não, não seria não. No, nas estações, seria os meios delas, que é o, o processo de transição, né? Igual, por exemplo, Sulway, so que é um dos principais, é, base nosso, que é o é nosso até ano novo, ele acontece no primeiro de maio. Então, ele é um, um momento de transição entre o outono e o inverno. Então é aquele momento é, que a gente acredita, né? O, o Soei no caso é um momento em que o véu entre os mundos, né? O nosso mundo e o mundo dos mortos estão mais, está mais tênue e a gente pode ter esse contato com os nossos ancestrais, porque a Wicca também valoriza muito esse culto aos ancestrais, essa reverência aos ancestrais. Sim, bom, vamos chamar o, o intervalo. Né, Para a gente depois é, seguir falando sobre outros elementos. Um deles, além dessa questão do, do culto aos ancestrais, também é a ideia de reencarnação que está sim, presente sim. na Wicca. Na Hoje eu estou aqui com, com Wagner Quintão Almeida e a nossa conversa é sobre bruxaria, rituais e magia a partir da, da tradição da Wicca. Nós vamos fazer um breve intervalo, voltamos já. Religário, conhecimento religioso está de volta. Hoje eu recebo o Wagner Quintal Almeida. Ele é sacerdote da tradição Ânica nemorense. Nós estamos falando sobre bruxaria, sobre rituais, sobre magia aqui no, no Religário desta desta semana. E Wagner, é, que, quais são as, as características né, de, de um ritual é, na, na Uica? Então todo rico, ritual uicaniano, seja um sabá, que são os rituais solares. Ou seja, Esbá, também, que são rituais lunares, toda lua cheia a gente é, celebra também a lua. É, ele basicamente começa da purificação do espaço, onde que a gente vai realizar o ritual, né, sabendo que a Wicca qualquer local que a gente estabeleça um espaço sagrado se torna sagrado. A gente não necessita de um templo físico é, para estabelecer esse local como sagrado. Então a gente faz a purificação do ambiente do local. Né? Depois a gente é, traça um círculo imaginário naquele local onde a gente estabelece é, aonde será feito o ritual. Feito isso, são invocados quatro quadrantes, quatro elementos, né? a Deus e o Deus, e aí acontece o corpo do ritual de acordo com aquele ritual, que pode ser um ritual devocional, né? de, de devoção aos deuses, pode ser um ritual de sabá e como eu disse, ou pode ser um ritual também para práticas mágicas. Encerrado, o círculo, é, todas as energias invocadas são agradecidas e o círculo é desfeito. Isso, um, um ritual, pode durar quanto tempo? Depende do ritual, né? É, a gente pode fazer essa, essa mesma prática de forma muito simples, né? Durando é, uma hora, ou pode demorar mais de duas, três horas. Isso varia das práticas, do corpo do ritual. Né? E só pessoas iniciadas podem participar ou esses rituais são abertos a quem quiser. Sim, participar. então, a gente tem alguns tipos de rituais, né? Nós temos os rituais fechados, que são rituais apenas para iniciados, né? no, tra... no caso que eu sou da tradição diânica nemorense, é... quem pode participar dos rituais fechados, nos quais eu faço, é somente pessoas iniciadas na tradição. Nós temos o, o, o ritual aberto, que é dentro da tradição ainda, que esses rituais é, são feitos com as pessoas que estão no processo de treinamento, que ainda não são iniciados, não são sacerdotes, sacerdotisas, que participam de uma parte aberta do ritual. E nós temos ritual público, que é um ritual feito no espaço é, comum e qualquer pessoa que deseja conhecer a religião ou que está começando as suas práticas podem participar. Sim. Bom, há publicações sobre o Ica que qualquer pessoa pode acessar e essas publicações inclusive têm relatos sobre o que, como fazer um determinado ritual são rituais suspeito eu é, públicos então qualquer pessoa pode sim fazer. os rituais públicos são rituais que você encontra nos livros Sim. Né, porque nós temos um livro próprio né que é o livro das sombras e lá contém os rituais de uma determinada tradição então esses rituais públicos comuns e que as pessoas alguns praticantes solitários fazem são rituais encontrados em livros de wicca publicados sim isso tem é, é, goza de reconhecimento por parte da, da tradição uma pessoa praticante livre sim, resolve... sim a gente é, a gente é, aceita e compreende o caminho solitário também. Aquela pessoa que não deseja entrar em nenhuma tradição e que decide seguir o caminho solitariamente ou participar dos eventos públicos, por exemplo. A gente tem pessoas que já, part... já participam há anos e não fazem parte da tradição. E a gente compreende como um caminho válido também dentro da UIC. Sim. Na sua compreensão, é, como sacerdote, é, como é que você vê esse papel da, da magia é, no, mundo, no mundo atual? Não é? As pessoas elas, é, quando buscam a, a magia, o que, que elas estão querendo? Por quê? Não é? inclusive há um certo crescimento não só na sua tradição, Outras tradições também estão incorporando práticas mágicas. Sim, a minha preocupação maior em relação a práticas mágicas é a prática mágica por si só. né, Com interesses é, vazios, talvez, ou momentâneos, sem a compreensão daquilo realmente que que a pessoa precisa, o que realmente deseja. Então, às vezes a gente vê muitas pessoas procurando práticas mágicas simplesmente para solucionar um problema ali, imediato, a encontrar uma grande solução para a vida delas. E não é bem assim, né? É, quando você vai fazer magia, você tem que ter todo é, é, é... Todo um, um, um conceito se aquilo realmente é necessário ser feito. Então a gente não faz práticas mais. Ah, estou precisando disso, vou fazer. Um, um feitiço. Não, não é bem assim. A gente analisa, vê se realmente é necessário aquilo, é, vê se, se vale a pena gastar energia com aquilo, se aquilo é realmente o meu desejo, se aquilo não vai fazer mal a ninguém. Então, tudo isso tem que ser avaliado antes de fazer uma prática mágica. E as, as pessoas estão buscando soluções milagrosas, vamos dizer assim, imediatas, sem ter essa profundidade da, da prática de magia. Sim, sim. Você, no final do primeiro bloco, estava falando do grande respeito que a tradição tem pelos ancestrais. Eu até deixei também, bom, você inclusive tem a crença é, reencarnacionista. Não é? Como que, que a gente poderia desenvolver um pouco mais essa, essa ideia para o telespectador compreender a, a compreensão que vocês têm né, de, da vida, da vida após a morte? Então, é, é comum né, em todas as tradições de, de Wicca entender, é, compreender a reencarnação. Né? A gente está é, sempre retorn, retornando. Né? A gente entende que quando a gente morre, a gente volta para o ventre da grande deusa e se renova e renasce. Como é esse ventre, como é visto isso varia de tradição para tradição. O mais comum é o país de verão. A gente acredita que nós reencontramos os nossos ancestrais e os nossos deuses é, numa ilha sagrada e nessa ilha a gente descansa para o nosso retorno, né? é, Então é isso, esse conceito de retornar, de reencarnar é algo comum na Wicca. Varia essa essa visão do outro mundo como seria, como seria esse processo. Sim, apesar da, da, das práticas mágicas serem é, comumente aceitas assim, por, por muitas pessoas, não é? há, por outro lado, também grupos de pessoas que combatem isso duramente. Não é? Como é que, que a Wicca ela, ela lida com, esse, com essa rejeição, não é? de, seja de outras religiões, outras pessoas, não? Sim, essa rejeição a gente já começou até a falar sobre isso, né? É, é, primeiro mostrar que as práticas mágicas estão em todas as religiões. Então, quando eu comecei a falando aqui no programa sobre que, é, que todas as religiões possuem suas práticas mágicas, então a gente tenta mostrar isso. Então, não é porque nós fazemos parte de uma religião que é muito voltado a isso é que outras religiões não existe existe de forma diferente mas existe existe uma estrutura é, é, mágica própria mas existe então a gente tenta mostrar isso para as pessoas olha você é cristão você tem práticas mágicas também né é a chamada simpatia as pessoas adoram simpatia é uma prática mágica é como se fosse um feitiço né pega alguns elementos ali que tem uma correspondência para conseguir algo ou seja é algo que está muito presente na, na vida de todos. né? E, e quando a gente fala feitiço, magia, pode assustar um pouco por falta de compreensão. E a gente tenta mostrar como que isso está presente em, no cotidiano de todas as pessoas. E né? esse tentar mostrar, a UIC organiza algum tipo de seminário, de orientação, de formação para as pessoas que queiram é, compreender o que é o Ica. Então, é, nós, por exemplo, nós temos uma, até uma página no, no Facebook, é o -MG, que a gente busca esclarecer, né, não somente para pessoas que estão buscando a religião, mas aquelas pessoas que, que estão interessadas a saber mais do que se trata, como funciona. E, e nesse, nesse, no caso do, Especificando aqui de, de Belo Horizonte. É, esse grupo, o que a gente busca mostrar para as pessoas do que se trata, dando curso, é, oferecendo rituais públicos, tudo isso para via, viabilizar essa, essa visão, vamos dizer, essa uma visão positiva da, da bruxaria, das práticas da bruxaria. Sim, sim. Vocês têm, falando aqui da Wicca da em, em Belo Horizonte, vocês têm. Tem dados assim sobre o número de pessoas que participam, quantas pessoas se interessam? Não, não temos dados assim de número de pessoas. Um evento, o um maior evento que a gente teve aqui de, de, de Wicca, de bruxaria, relacionada ao, ao neopaganismo, é, é o Dia Mundial da Deusa que acontece todo mês de setembro. E o Dia Mundial da Deus já reuniu 60, 70 pessoas lá no, no Parque Municipal. Então Sim. foi um evento maior. A gente Sim. acredita que o número de, de praticantes solitários, de pessoas envolvidas é muito maior do que isso. Sim. Mas o evento mais cheio que nós tivemos aqui em Belo Horizonte foi esse. Sim. Que é discreto, né? Uma presença, sim, sim. uma presença discreta. Você falou também, a gente está indo e vindo nos temas, você falou do, da, da bruxaria em relação a momentos da, da vida. E na história da pessoa, o nascimento, é, o casamento... A morte, esses momentos da, da vida sim, são ritualizados também? Sim, são. A gente acredita né, que são os ritos de passagem, são fundamentais né, na, na sociedade, né? A gente, se a gente for ver, as, as, as tribos ainda permanecem muito com esses ritos de passagem, a nossa sociedade contemporânea perdeu muito isso. E a gente valoriza muito isso, o nascimento, tem o Ikanin, né, logo depois que a criança nasce, a gente não... É, compromete ela com, com a religião, mas a gente apresenta para os deuses para que protejam, tem padrinhos também que apresentam os elementos para proteger aquela criança. Então, a gente tem alguns ritos, ou, no caso do casamento, é, nós temos o Fest, que é o casamento weicaniano. Né? Então, nós temos ritos de passagem que marcam esses momentos né, da nossa vida cotidiana, que são importantes. Então, a, a religião, ela engloba, é isso também né? é obviamente só, só destacando que é, a criança o adolescente que passa pelos ritos de passagem não é comprometido com a religião então os pais wiccanianos, geralmente criam a criança é, tendo é, contato com a religião mas não se comprometendo deixando que ela escolha qual caminho religioso ela deseja seguir o comprometimento é do adulto do adulto consciente somente, da consciente sua... da sua escolha da sua escolha muito bom, Wagner. Acho que é sempre muito bom é, conversar sobre as várias tradições religiosas né, que compõem aí, o grande cenário das práticas, das crenças das pessoas. Agradeço muito a sua disponibilidade, de ter vindo aqui falar da sua experiência, da sua tradição. Eu que agradeço a oportunidade, sempre que puder, volta aqui, com Ótimo. certeza. Sim, a casa está aberta para a gente conversar sempre. Nós somos um projeto de extensão do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Religião da PUC-Minas e você pode conhecer um pouco mais sobre, sobre nós, o que nós fazemos, os nossos cursos, em particular os cursos de especialização, de mestrado e de doutorado, através da página que a gente mantém na internet. O nosso endereço é pucminas.br barra ppgcr. Termino agradecendo então a você que nos acompanha, agradecer aqui a nossa equipe. Nós voltamos na próxima semana com mais um Religare, conhecimento e religião. Um abraço muito cordial e até lá!